Olá a todos, espero que vocês estejam bem. Nos encontramos hoje para descobrir 7 smartphones dobráveis que já existem no mercado. Mas antes de continuar, lembro que você pode encontrar todos os produtos vinculados na descrição. Lembre-se também de se inscrever e clicar no sininho de notificações para não perder a notícia. Aqui vamos nós, vamos descobrir os 6 smartphones dobráveis que já existem. O Galaxy Z Flip é um produto excelente que lhe agradará desde o primeiro uso. Às vezes, assumindo a forma de um pequeno quadrado compacto, às vezes um smartphone bonito, longo e confortável, este produto se beneficia de um bom acabamento e é bastante prático no dia a dia. É um smartphone dobrável de sucesso e atraente. No entanto, não possui certificado de impermeabilização contra água e poeira, portanto tome cuidado. Na tela, há um painel de 6.7 polegadas com definição Full HD+. Tudo é muito agradável de usar. A dobra no meio é visível, mas é rapidamente esquecida, graças em particular à tecnologia AMOLED dominada pela Samsung. A camada de vidro ultra fina dobrável oferece um toque agradável. O software oferece a interface Samsung ONEUI 2.0, que é muito agradável de usar em uma tela dobrável. Ou seja, o modo flex na câmera é interessante. A tela externa é bastante prática, mas oferece poucas opções. Em relação à foto, o módulo duplo chega claramente ao topo de linha de 2019. Em termos de desempenho, o Z Flip tem muita potência, o que lhe permite gerir confortavelmente os jogos mais exigentes. Finalmente, na autonomia, o Z Flip pode acompanhá-lo o dia todo se for usado extensivamente. Reserve uma hora para recarregar a sua energia. O Razer é um dos primeiros modelos verdadeiramente dobráveis de smartphone. A Motorola está trazendo de volta à vida um de seus modelos de maior prestígio, o Razer, um flip phone lançado em 2005. Só que aqui, as teclas físicas dão lugar a uma grande tela dobrável de 6.2 polegadas. Os clientes regulares da Motorola de outra geração não ficarão incomodados, já que no design a marca usou os mesmos códigos de seu modelo antigo. Todas as mudanças permitem que a tela, em particular, se mova na carcaça e se mova ligeiramente ao fechar a válvula. A Motorola também consegue encontrar um formato que não marque muito a dobra do painel. É rapidamente esquecida e desaparece quase completamente, exceto em condições muito específicas. Embora seja uma tela de plástico, o fato do painel OLED ser bem esticado o torna muito agradável para os dedos e parece mais qualitativo do que outros modelos concorrentes. Uma segunda tela aparece quando o smartphone é dobrado. Isso torna possível, em particular, reduzir o número de tensões na tela grande e protegê-la do desgaste. Tenha muito cuidado! Se a tela grande é fosca e muito legível, a segunda tela de 2.7 polegadas é brilhante e pode dificultar a leitura em certas condições. Na ficha técnica, encontramos um chip Snapdragon 710, que faz seu trabalho bem e permite um uso suave e momentos de jogos intensos, mas oferece 256 GB de armazenamento e um módulo de foto sem estabilização óptica. Aqui não vemos uma tela dobrável de cima para baixo, mas da esquerda para a direita. No design, primeiro você terá que reservar um tempo para se acostumar a ser capaz de fazer duas coisas ao mesmo tempo. De resto, o aparelho é preto com acabamento escorregadio, que deixa marcas de dedos. A segunda tela pode servir de case, já que há um efeito de espelho na parte superior, oferecendo uma exibição monocromática de data, hora e notificações. Ambas as telas são painéis OLED de 6.4 polegadas, com resolução FHD+, algo para agradar os olhos dos usuários. No desempenho, existe um chip Snapdragon 855, que fará bem o seu trabalho e suportará os jogos mais exigentes. O chip combina 6 GB de RAM e 128 GB de armazenamento expansível até 2 teras. Os módulos de fotos oferecem a qualidade esperada para um telefone de última geração e não há nenhuma decepção real neste lado. Finalmente, a bateria terá dificuldade em mantê-lo com você por mais de algumas horas. Em questão, a ganância das duas telas.
o Surface Duo é muito fino e agradável de manusear. Ele se mantém bem e oferece alguma versatilidade com sua excelente dobradiça. Do lado do desempenho, existe um chip Snapdragon 855. Mesmo que não seja de última geração, o chip permite que o telefone funcione corretamente e ofereça uma certa potência. A maioria dos jogos para celular rodará sem problemas. Os dois monitores Pixel Sense Fusion AMOLED de 5.6 polegadas são de bom calibre. Agradável em todas as circunstâncias, sentimos que a missão do aparelho está focada na produtividade. A combinação entre Android 10 e Microsoft 365 é perfeita. Encontramos todos os pontos fortes do Android e da sobreposição da Microsoft com um indicador e animações agradáveis. Em termos de produtividade, o Surface Duo é completo. Oferece o Office Pack e boas ferramentas de videoconferência. Finalmente, a autonomia é boa. O smartphone pode nos acompanhar por um dia e meio antes de partir novamente para reabastecer em pouco mais de uma hora. A tela OLED do Mate XS dobra sobre si mesma. Isso significa que você poderá usá-lo quando o telefone estiver fechado. A tela é linda, não existe nenhuma distorção na imagem. A interface se adapta perfeitamente e instantaneamente ao formato certo, não importa o que você esteja olhando. Quando a tela é dobrada para baixo, você tem acesso a um belo painel de 6.6 polegadas. Nenhum entalhe está presente para permitir que a imersão do olho seja preservada. A tela OLED em si é brilhante e oferece cores brilhantes. Para permitir que ela dobre, a tela é coberta com um plástico, não com vidro. À primeira vista, você pode ver ondulações na superfície quando ela está plana. No entanto, eles são rapidamente esquecidos. Confortável e agradável de usar, é relativamente fino e cabe facilmente no bolso de uma calça jeans. Os módulos de fotos são organizados verticalmente em uma barra, convenientemente para segurar o telefone no modo tablet. Eles nunca bloqueiam a tela, já que até mesmo o entalhe de selfie encontra seu lugar na barra. Em termos de qualidade, encontramos o mesmo que o P30 Pro, como o resto da ficha técnica e desempenho. Terminamos com outro Samsung. E para mudar, vamos começar diretamente com seus pontos negativos. É pesado, espesso e ainda não possui certificação IP68. Agora que isso foi dito, nos deparamos com um smartphone bem acabado que não poupa o efeito uau. O Galaxy Z Fold 2 é uma joia da tecnologia. A dobradiça desse modelo transmite uma agradável sensação de robustez. As duas telas AMOLED presentes são realmente excelentes. Brilhante, contrastante e capaz de exibir um amplo espectro de cores. O ecrã interior beneficia de 120 Hz, enquanto o exterior beneficia de 60 Hz. No desempenho, o Z Fold 2 está equipado com o chip Snapdragon 865+, que permite ao smartphone ser hipereficiente em todas as categorias. Finalmente, na autonomia, podemos facilmente sobreviver ao seu dia a dia, mas não muito mais por conta da presença da taxa de atualização de 120 Hz. É isso aí, amigos, isso é tudo por hoje. Se você gostou do vídeo, fique à vontade para dar aquele like. Lembro que você poderá encontrar todos os produtos vinculados na descrição. Lembre-se também de se inscrever no canal e clicar no sininho de notificações para não perder as novidades do canal. Quanto a mim, nos encontraremos muito rapidamente para novas descobertas de alta tecnologia. Se cuidem, tchau!